Bom, é, o tema aqui do, do evento é aprender, né? O propósito do evento é aprender. E não tem como aprender sem passar por erros. Então, o papo de hoje é erros. Então, os as várias dimensões do erro. E eu estou acompanhada aqui da realeza do empreendedorismo mineiro aqui, representada, mas eu vou pedir para que eles se apresentem caso tenha algum desavisado aqui na plateia ou se vocês tiverem, se tiver alguém que tem estado congelado aí nos últimos dez anos. Começando pelo Israel, por favor. Pessoal, meu nome é Israel, sou cofundador do Melhos e é um prazer estar aqui com vocês. Boa noite, gente, a gente tá num papo tão intimista aqui, se aproximem, cheguem mais, vamos bater um papo aqui perto, todo mundo, boa noite. Já vi um cartãozinho do Melis ali, ó. Ó, <laughs> oh, eu falei que o Fire tá tão bom que eu até perdi a voz, tá, gente? <laughs> Brincadeira, já ouvi de clientes que eu tava embalada, é porque eu tava doente mesmo, de ficar com essa voz, mas é um prazer estar aqui, queria agradecer muito o Fire pelo convite, JP e Matheus e toda a equipe, vocês arrasam, cada, vez, cada ano eu fico surpreendida com o evento. E esse evento tem um gostinho especial para mim. Estava até contando para o Israel aqui antes a gente entrar. Eu vou contar. Ano passado, exatamente um ano atrás, a gente participou de um painel aqui sobre o São Pedro Valley. E antes de eu entrar no palco, o JP me apresentou para o Case Cooling, que é o investidor deles, né? fundador do Booking. É... E aí, exatamente três meses depois, por causa dessa conversa, ele investiu no Burekoff ele é nosso sócio hoje. Então eu queria agradecer aí as conexões Excelente. do FIRE. Meu nome é Roberta, só gente, desculpa, deixa eu me apresentar agora, mas eu tinha que dividir isso com vocês, porque foi muito importante. Eu sou CEO e cofundadora do Be Coffee. O Be Coffee é uma plataforma que te ajuda a encontrar seu escritório ideal, do jeito que você quer, personalizado, sem você ter nenhuma preocupação de escritório. Você tem mais de 800 opções para usar no país de coworking, desde o WeWork, Regus, é, tem para todos os gostos e estilos e a gente acredita em ajudar as pessoas a viverem a melhor forma de trabalho, com liberdade. A gente é uma equipe que trabalha de forma 100% remota. Então, um, um dia, se alguém quiser bater um papo, tomar um café para conversar sobre isso, eu vou adorar trocar figurinhas. Obrigada, gente. o beer, né? Oi? Ou beer, né? Beer. Eu, eu sempre escuto beer or wine. Diego? Bom, boa noite pessoal. Meu nome é Diego Gomes. Eu sou CEO e fundador da Rock Content. A gente também está aqui no São Pedro Valley, logo aqui no edifício Séculos. A Rock Content é uma plataforma de marketing de conteúdo. A gente tem crescido bastante graças a Deus aí Brasil, México, Colômbia. Esperamos seguir crescendo bastante aí nos próximos anos. Animado com o papo, contar as cagadas, né? Excelente. Bom. É, vamos começar colocando o dedo na ferida vai é, tem o, muitos dos, dos eventos de empreendedorismo falam muito do sucesso né é, do, das receitas para do sucesso mas também se cria o que se chama de ego né só mostrar o que está dando certo e passar uma imagem que está tudo bem quando muitas vezes está é, tudo Horrível, e a saúde mental do fundador está indo pelo ralo é, e a empresa junto. É, eu queria que vocês compartilhassem como que é possível cometer um erro publicamente e sem se sentir um fracasso. Se você pudesse começar, Roberta. É, dizem que é difícil errar perto das pessoas que a gente conhece, né? familiares, amigos é mais fácil errar longe das pessoas que a gente conhece porque as pessoas têm vergonha mesmo de assumir os erros. E justamente falando de familiares, o meu irmão que é meu sócio no Bearcall, ele me ensinou uma coisa que eu levo para minha vida. É, ele transformou a palavra erro em aprendizado para mim. Toda vez que a gente fala que a gente cometeu vários erros na nossa trajetória, eu trabalho com startups desde 2009. Comecei na Samba junto com o Dieguinho. É, depois, a gente teve uma primeira startup que foi o TIS, do que a gente fala que foi o nosso primeiro, melhor MBA que a gente podia ter tido no mundo, porque a gente descontinuou e foi uma escola de aprendizado e a gente cometeu vários erros que eu posso listar aqui, que aí o meu irmão me ensinou que são aprendizados. E quando eu olho para trás, tudo isso fez a gente chegar aonde a gente está hoje. É, e eu acho que o que me fez, é, o que te ajuda a assumir isso publicamente e falar dos seus erros são as pessoas que estão ao seu redor te apoiar e quando você entende que isso é um aprendizado para outra pessoa que você quer passar isso adiante porque falando um pouco aqui do São Pedro Valley e da comunidade o que mais me ajudou a crescer é, foi foram as conversas com empreendedores que estavam na minha frente que já tinham passado por, por situações que eu ainda não tinha passado e eles me dando dicas e me comentando erros que eles tinham cometido me fizeram não cometer os mesmos erros então isso me ajudou muito e eu aprendi isso com a comunidade por isso que eu passo isso adiante também então eu acho maravilhoso esse tema aqui a gente pode adentrar inclusive nesses aprendizados é, que são vários, mas eu acho que isso que te ajuda. E eu acho que painéis como esse, cada vez mais temas como esse, você como jornalista traz isso em pauta, eu acho que isso traz bastante aprendizado. E eu acho que as pessoas têm que tirar é, treino e tirar a questão do ego, né? Porque muitas vezes as pessoas não assumem por uma questão de medo, de ego. Então, eu acho que isso tudo fica um aprendizado. E o tanto que isso é importante para o próximo. Sim. Israel, você pode citar um grande erro do qual você teve muita vergonha? É, um, um dos maiores aprendizados que eu tive... Na minha vida de empreendedor foi em 2017. Que o empreendedor né, ele tem um dom que é o seguinte: ele tem um dom de convencer as pessoas, uma facilidade de convencer e de mostrar muita sinceridade naquilo que está falando e mostrar as ideias com muita clareza e convencer as pessoas a seguir, né? Desde Eu não... Israel já fico pensando em ir para academia. <laughs> então o empreendedor ele tem esse dom né, de convencimento. E eu acho que tem que ter, né? Tem que ter para convencer um bando de maluco para trabalhar junto num sonho, numa ideia que talvez nunca deu certo no Brasil. Então realmente tem que ter esse dom. Qual que é o problema? De 2011 a 2017, a gente cometeu alguns erros, mas beleza. Mas a gente nunca tinha cometido uma grande cagada. a gente Nunca tinha feito uma grande cagada que realmente pudesse colocar em risco a saúde do negócio, a vida do negócio. E em 2017 eu aprendi que você consegue convencer as pessoas também, 100 pessoas, 150 pessoas de fazer uma grande cagada junto com você. E na hora que você faz isso, você coloca não só a sua saúde mental em risco, mas a do time inteiro. E aí que é foda. Então, em 2017 a gente optou por uma estratégia que não foi bem pensada. Foi uma estratégia muito no emocional, tinha pouca razão, pouco número, pouco estudo por trás. E a gente não somente perdeu muito dinheiro, como a gente perdeu muito tempo e a gente perdeu muita saúde nesse processo inteiro. Uhum. Então, eu acho que eu arruinei durante seis meses a saúde mental da turma do Melius inteira, porque não tinha ninguém forçado a fazer aquilo que a gente estava fazendo, mas tinha um monte de gente fazendo o que não deveria estar fazendo, porque a ideia era um lixo, não era o caminho certo a seguir. Sim. E para a gente retomar o caminho certo, demorou outros seis meses. Então a gente passou pelo Vale da Sombra da Morte assim, em 2017, porque a gente realmente fez uma grande cagada e depois para voltar foi muito tenso e a gente teve que meio que é, realmente assumir nossos erros. Então fui na frente do time publicamente. Eu lembro que a gente fez até um enterro, porque nessa época era tão corrida as coisas. A gente fez um enterro simbólico lá, porque era tão corridas as coisas lá no meio. que a gente falava que, com a galera do time que é o seguinte: ó, aqui. É confusão e pau quebrando, gente. As ideias vão surgindo aqui, nós tem que, temos que implementar rápido, com agilidade, testando as coisas. Só que isso significa não ter planejamento, fazer as coisas no, nos cocos, né, como a gente fala aqui. E, e aí a gente teve que fazer um enterro, a gente pegou um caixão e a gente escreveu confusão e pau quebrando. Isso aqui não existe no Melios mais. Aqui no Melios agora existe simplificar, priorizar bem as coisas e planejar bem. Então, depois disso, acabou a confusão e pau quebrando no Mélios. Mas foi um aprendizado assim gigantesco e, graças a Deus, que a gente sobreviveu. Porque pode? realmente foi. Eu fiquei curioso. Contou o milagre, não contou o santo. Pode contar o erro? Posso? É. Quem é de BH aqui? Não sei se pode. É. Em 2016 para 2017, uma startup chamada Biblu anunciou que ia lançar aqui em Belo Horizonte um sistema de cashback no mundo físico e o nosso cashback era só voltado no online a gente não fazia cashback no mundo físico ainda só que quando a gente viu essa notícia e BH sendo a nossa cidade natal nosso time estando todo aqui em Belo Horizonte a gente falou assim cara o cashback no mundo online ele assim a gente tem milhares de usuários no, no Brasil inteiro gigante empresa crescendo rápido faturamento crescendo empresa grande mas era um negócio que não é aquele boca a boca muito forte, sabe? Porque pô, o cara compra lá em Manaus no e-commerce e outro em São Paulo e aí você não tem ninguém do seu lado quando você está comprando no e-commerce Isso você não vai contar para alguém instantaneamente. Mas quando você está fazendo uma compra no cashback no mundo físico, numa sorveteria, geralmente você não está sozinho. Então você já conta na hora. O negócio é muito viral, então ele pega muito rápido na cidade, sabe que entra. Então a B Blue ia entrar aqui e a gente falou o seguinte, cara. Não vamos deixar eles entrar sozinhos, não. Vamos entrar junto nesse negócio. E, e a gente tomou a decisão de entrar, só que a gente tinha dois meses para montar uma startup inteira nova. Então a gente tinha que parar tudo que a gente estava fazendo, construir esse negócio do zero e lançar primeiro. Então a gente se inflamou para fazer isso acontecer. Eu vi que a gente é muito bom em fazer as coisas, porque a gente fez, em dois meses, lançamos um produto. Que era bom, funcionava ali, como... Era um MVP, né? Só que qual foi o problema? Era um MVP que a gente investiu muito dinheiro. Então, contratamos um time muito bom de vendas, já estava espalhando é, melhos no mundo físico, no Brasil inteiro, tipo, desde o day one, sabe? Desde o primeiro dia de operação. E... O negócio, os economics, né, que é o CAC versus LTV, o custo de aquisição do cliente e o lifetime value, que é quanto que o usuário vai deixar de lucro para você ao longo do tempo, não fechava. Uhum. Nem o deles, eu imagino. Enfim, vamos falar mais de melhos. É, e nem o nosso. Então o nosso CAC e LTV não fechava. O negócio não era saudável, não deveria ter investido muito dinheiro naquilo, porque a gente teria que ter testado as coisas é, antes, né? E a gente fez isso tudo com uma parceria terceirizada. tá? A, a, a maquininha, não sei se alguém já pagou na maquininha do mélios, a gente nem tem isso mais. Mas tinha uma maquininha de adquirência do médios. E a gente espalhou essa maquininha em diversos estabelecimentos no Brasil inteiro. E da noite para o dia, lá para o sexto mês de operação, alguns parceiros que a gente tinha fechado começam a, a ligar para a gente e falar assim: oh, a empresa tal que. Fazendo, que tem a dona da maquininha de vocês, não está fazendo os pagamentos, não está repassando os nossos pagamentos. E aí a gente olhou um para o outro lá dentro do Mérios, liguei para o dono da empresa, o que está que acontecendo? Ah, começou a enrolar, dar um, enrolar, enrolar, enrolar. O resumo da ópera: a adquirente, né, a subadquirente, ela recebe os pagamentos e repassa os pagamentos para os estabelecimentos. Eles simplesmente começaram a receber esses pagamentos não repassar os pagamentos e declarar o falência. E você acha que isso foi, um, foi por conta de um erro de julgamento? Isso totalmente. Não analisamos direito a parceria, entramos no mercado que não fechava a conta. Uhum. No fim da história, eu lembro que a gente teve que pagar alguns milhões de reais do nosso bolso para os estabelecimentos parceiros para não queimar a nossa imagem. Uhum. E esse trabalho de repassar os pagamentos não era nem da não era nem da nossa alçada então doeu no bolso né então assim doeu muito no bolso depois tivemos que demitir cerca de 30 pessoas que estavam nesse time dessa operação matamos a operação enfim é possível fazer uma grande cagada convencendo pessoas disso né então esse foi o um aprendizado assim maior que eu tive até hoje na vida certo e você Diego você já cometeu algum erro que colocou sua empresa e as vidas dessas pessoas que afinal têm empregos e dependem desses empregos para sustentar suas famílias, enfim, um erro é, tem um custo muito alto, né? Vai além da sua ideia, do seu dinheiro, afeta outras pessoas, né? É, com certeza, assim. Aí pensando, uma coisa que eu acho que é dessa magnitude eu nunca passei por uma situação nem perto é, de tão desafiadora, etc. Mas a gente erra o tempo inteiro. Eu acho que quando to... eu adorei o termo que você trouxe Ego que eu acho que é o ecossistema que mata a empresa mais rápido do que qualquer outra coisa, sabe? Uhum. Acho que um bom líder, ele vai lá, ele erra, ele vai lá e fala, vamos enterrar esse erro aqui e pedir desculpa para o time, porque é, ele, eu tenho certeza que ele cometeu com a melhor das intenções. Eu acho que há 60 dias atrás, o meu State of the Union, que é uma reunião mensal que a gente tem lá, fui eu pedindo desculpas para a empresa por um erro que eu tinha cometido, é, essas coisas acontecem. Eu acho que o perigo é você achar que você é invencível, é você achar que você é grande. Tudo aqui é empresa muito pequena ainda. É, startup não é à toa. Então, na hora que você começa a, a desconectar da realidade, eu acho que dá muita coisa errada. É, eu também não vejo nada de errado em você estar tá indo bem, estar tá tendo sucesso, divulga, é importante valorizar as suas conquistas. É, acho que ser um empreendedor é algo que é inerentemente difícil para caramba, é muita pressão, é, tudo joga contra. Mas se você acredita, você, você vai e você tem essa honestidade intelectual de abrir o que que foi difícil, o que que você errou. É, eu acho que enquanto existe isso, você pode até dar errado as coisas, a empresa podia quebrar, mas você sai dignamente, você sai de forma é, você mantém o, o que você tem de mais valor, que é o seu conhecimento, a sua reputação, a su, os seus relacionamentos. Sim, sim. É, eu queria trazer uma parte importante desse debate é, e trazer a perspectiva da Roberta quanto a ser mulher né, e num, num ecossistema super competitivo, né, no setor de tecnologia que é inerentemente dominado por, por, por homens. É, você por ser uma fundadora, se sente sob uma maior pressão em termos dos erros que você tem licença de cometer? É, a gente estava até batendo um papo sobre isso antes e quando eu comecei na tínhamos eu e duas mulheres né, na empresa. Hoje, apesar de terem poucas fundadoras, mulheres de startups no Brasil e empresas de tecnologia, o nosso time ele é majoritariamente feminino. É, e o que eu entendo, assim, que para mim é, não era consciente, não sei se é porque eu vim de uma família empreendedora que sempre me incentivou e eu tenho dois sócios que são muito maravilhosos, eu nunca tive essa consciência é, e eu nunca me achei diferente deles por ser mulher, nesse sentido. Mas uma pressão que existe, eu conversei uma vez com uma investidora mulher é, e que eu só aprendi depois, é que dentro, por, por a gente ter poucas referências é, de lideranças femininas... É, a gente se questiona mais. A gente sabe que ele se auto boico, bo, boicotar dentro uhum. da gente mesmo. E aí às vezes você precisa de alguém para falar sobre isso e você sente que você estava se auto-boicotando boico, mesmo. De às vezes não achar que você é capaz de uma determinada situação. É, e aí eu, eu, a partir do momento que eu tomei consciência disso, eu também adquiri outras atitudes, outras, outras posturas. Eu entendi que meu jeito de liderar era diferente e que eu tinha é, eu sou uma pessoa muito mais de pessoas, mais empática, menos agressiva, e nem por isso a minha liderança é melhor ou pior. É, eu acho que são características da minha personalidade e do fato de eu ser mulher. E aí eu peguei isso como uma vantagem, e, e aí, por eu ter pessoas do meu lado que me apoiam muito, eu acho que as pessoas fazem toda a diferença em tudo que a gente faz nessa jornada. Né? A gente está falando aqui de erros e aprendizados, a gente sabe onde a gente quer chegar, vão ter erros e acertos, os erros acontecem porque a gente está se movendo, que bom. É, eu escutei uma vez de alguém também que você está cometendo um pouco erro, que você está tomando pouca decisão. Comece a tomar mais decisão, porque está errando muito pouco. Tem que errar mais, Sim. porque senão você vai ficar estagnado, né? agir você pode regredir, porque você errou, mas pelo menos você não vai ficar estagnado. Você está agindo. É, e aí eu aprendi muito isso. E aí eu, eu tenho uma outra perspectiva hoje disso. Eu acho que é, essa pressão que existe, ela está diminuindo cada vez mais porque a gente está tendo mais referência, a gente está conversando mais entre a gente. E a gente tem muitas pessoas boas ao nosso redor para nos apoiar. Então, eu não consigo ver essa diferença. Eu acho até que esse tema, né, que acaba entrando muito em voga, porque ele existe ainda essa diferença. Eu espero que um dia ele não seja um tema, sabe? Assim, que não precise se falar. Né? Por você ser mulher, existe alguma diferença? Eu acho que o dia que a gente chegar nesse ponto não precisar de existir matéria, precisar de falar sobre isso, eu acho que a gente chegou no, no ponto que a gente queria. Sim, sim. É. Eu, eu acho que é muito relevante o que é. você está dizendo, e que a falta de referências é um problema. É. Eu estava falando com a Cris Junqueira do Nubank, há uns dias atrás, e ela me contando sobre a trajetória dela. É, na, a primeira filha dela nasceu praticamente com o Nubank, né? e, era, e as ligações de cliente tocavam no celular dela. E ela foi em trabalho de parto para o hospital, respondendo ligação de cliente. E logo depois de parir, a mulher já estava lá trabalhando de novo. É. Isso não é humano. É. Então, a gente precisa de mais referências e mais gente dizendo que não é ok para uma mulher fundadora se matar por uma, uma ideia. Existe uma linha a cruzar. E eu acho que a gente tem que entender como um todo, assim falando de pessoas, cada vez mais a gente quer é conciliar o profissional com o pessoal, porque você está bem na sua vida como um todo, você vai produzir mais, você vai ser mais feliz. É, e a gente tem que entender, sim, a pessoa vai ter um filho, a pessoa tem uma, uma carga horária diferenciada, ela, o, o, eu, lá na empresa hoje em dia, como a gente trabalha de qualquer lugar, a gente consegue hoje ter pessoas que trabalham com a gente que são mães. Que fala, eu não conseguiria trabalhar no emprego tradicional, que eu teria que entrar no escritório com hora para entrar, com hora para sair, porque eu tenho que buscar minha filha no colégio, porque eu tenho que ficar com ela alguns dias de home office. Uhum. Então, a gente entende isso. E essa pessoa, as pesquisas apontam né, também que as mulheres, depois que são mães, elas valorizam muito mais o seu tempo e elas são mais produtivas no tempo dela de trabalho, porque elas, querem, elas sabem que elas têm mais coisas para fazer querem se dedicar às funções do filho. Que ela fala, aquele tempo que eu tenho para trabalhar, eu vou me dar o meu melhor ali. Então, ela Sim. produz mais. Então, só para expandir a conversa e não deixar os homens do painel é. de fora, que administram empresas com muitas mulheres, né? até que ponto é, o que os compromissos de uma mulher que pode ser mãe e tem outros afazeres, além de é, se desenvolver profissionalmente dentro de uma startup que tem muitas demandas, é, até que ponto a investir na vida pessoal passa a ser um erro? Eu não acho que é um erro nunca. É, uhum. eu, eu acho que existem escolhas. Ela estava numa posição desafiadora, tendo um filho e uma empresa ao mesmo tempo, mas é uma escolha dela. Uhum. É, essa é uma causa que eu acho que é muito importante e eu prezo muito. É, lá na Rock a gente tem um senso de diversidade, porque. Eu detestaria saber que na minha empresa a gente tem coisas discriminatórias, eu trata diferente. E só que você não sabe, você nunca mediu isso. Ano passado a gente fez a primeira mensuração e a gente foi olhar. A nossa empresa tem líderes majoritariamente femininas, mais uhum. mulheres é, em todas as camadas. A única que não dá é porque os fundadores eram homens e, e amigos é, e elas ganham mais do que os homens. Então, eu falei, cara. Eu respeito todas, trato igual para igual. É, é, não existe, eu não sei a palavra em português, mas patronizing. Uhum. É, não existe um olhar de superioridade. Não existe um patriarcado Não, é, é igual para igual. É uhum. vale quem ganha quem tem o melhor argumento, uhum. é, ganha quem tem mais dados. Então, eu acho que o nosso ecossistema está evoluindo muito. É, eu tenho grandes referências na minha equipe de liderança e fora femininas hoje. Eu concordo com, muito com o que a Robertinha falou, que eu acho assim, é, é claro que existe um problema, existe um, um histórico que causou isso, mas eu gosto muito de um livro do Bill Walsh que chama The Score Takes Care of Itself. Uhum. E essa é uma coisa que é tão óbvia, mas tão óbvia que a mulher tem a mesma capacidade, que tem o mesmo potencial, que vai se corrigir. É, é, é uma questão, pode ser um problema que a nossa geração tem, pode ser um que a próxima vai ter, mas eu não acho que isso vai existir daqui a 100 anos. Posso estar sendo errado, e hiperotimista, mas eu realmente acredito nisso. Legal. Então, trazendo de volta para a nossa questão do, dos erros, é, o Pedro Sobral, ele apontou umas coisas bem interessantes na, na apresentação dele hoje de manhã, é, falando sobre o medo que paralisa e o medo que impulsiona, né? E se libertar dos medos como uma forma de começar a se arriscar né é, assumir a possibilidade de que um erro vá acontecer como que vocês balanceiam essa dinâmica entre o medo cagaço e o medo de vou com medo mesmo Israel é, o empreendedor ele, ele é bastante solitário né eu comecei a sentir isso muito cedo. E o que, que eu fiz dentro do Melios foi tentar, na hora de tomar decisões realmente muito importantes, ter muitas pessoas que eu confio perto. Então, acho que isso diminui o, o peso, né, a responsabilidade. E isso tem funcionado muito bem para a gente. Então, é, dependendo... E a possibilidade do erro? Porque daí você divide Também, o. Sim, sim. Então, todos estão cientes disso. Acho uhum. que todo mundo toma uma decisão. E, e é bom quando tem mais pessoas porque existe diversidade de opinião também não existe aquele top down né é raro eu acho top down eu acho que empresa como, como a, a, as nossas hoje mas quando você divide a responsabilidade né obviamente que em determinado momento vai ter que ser palavra final mas quando você escuta outras opiniões né e você não é, é você consegue realmente valorizar a opinião ali mudar a sua opinião na hora que, que você deve mudar eu acho que isso diminui bastante a responsabilidade e tem me ajudado demais é, como gestor, né, e como tomador de decisão nos últimos meses, assim. eu acho que de um ano para cá a gente adotou isso, a, a está adotando isso cada vez mais e tem funcionado muito. Eu acho que minha saúde mental e dos outros diretores também e coordenadores e tal melhoraram bastante depois que a gente começou a tomar decisões dessa forma. É, só complementando o que o Israel está falando, é, eu acho que o, por si só o empreendedor ele tem um espírito mais corajoso, né? Mas o medo ele sempre vai existir. E aí eu gosto de fazer uma analogia que é igual falar em público, né? Primeira vez talvez você fica um pouco nervosa, depende se você tem mais desenvoltura ou não. A segunda vez você vai lá já tá melhor, a terceira tudo é treino, né? Então, quanto mais também você passa por situações que te deram medo, que você foi lá, foi lá, enfrentou, foi capaz de resolver, isso vai te dando mais coragem para a próxima, e para a próxima, e para a próxima. Claro que sempre vai existir um erro maior, vai existir um público de mil, dez mil pessoas, trinta mil pessoas que você nunca enfrentou. E eu acho que esse é um ponto importante. Então, é, o fazer, né? e isso vai te trazendo mais experiência e menos medo. É, as pessoas ao seu redor, várias vezes, eu já enumerei as vezes que não for, se não fosse pelos meus sócios, eu teria desistido de verdade falando a verdade assim honestamente é, em algumas situações então foram eles e foram as pessoas que estavam perto de você que às vezes viram coisas em você que nem mesmo você viu ou viram coisas na empresa que você também não viu uhum. então, acho que isso é super importante e terceiro ponto acho que é a cultura da empresa e a cultura ela é reflexo das primeiras pessoas que estão ali na empresa então a gente tem uma coisa na empresa que a gente fala que a gente fala assim olha eu prefiro que você me peça desculpa do que licença Vai lá e faz. Erra, pede desculpa, não pede licença. Então a gente uhum. empodera e dá autonomia para todo mundo tomar decisão. E aí você tem uma cultura de aceitação do erro. E aí tudo fica melhor. As pessoas minimizam esse medo e você empodera mais as pessoas de terem coragem de fazer. Você acha que lá, então, existe mais uma cultura de aceitação do erro? É uma coisa que você enxerga nas outras startups que você tem contato? É, a cultura de startup é muito diferente. A gente vende muito para a grande empresa que tem uma cultura tradicional. E aí, a gente, as principais questões que a gente conversa muito com os colaboradores dentro de uma grande empresa, às vezes, muitas vezes, até para conseguir implantar a sua solução dentro daquela empresa, ela recebe tanto não, que ela tem tanto medo de fazer dentro de uma grande corporação. Então, você vê que é uma questão cultural. Startup é muito raro você ver isso, porque a startup já parte do pressuposto que inicialmente ela começou algo ali, que ela vai errar muito até acertar uhum. né, o modelo. Ela vai testar de várias formas, errar rápido, mudar. Então, assim, é, é difícil você ver uma startup que não é. Vocês me corrigem se eu estiver errado, assim, a cultura. Que não tem. Ah, de não aceitação ao erro. Assim, eu acho que isso a gente vê numa cultura de uma empresa mais tradicional. Eu lembrei de uma coisinha aqui antes do dia quem falar, é, no meio do ano passado, é porque a gente acha que a máquina não falha, né, gente? A gente acha que o negócio está indo ali, que não vai pifar hora nenhuma. E nunca tinha pifado comigo, não, tá? Tive uma reunião na Polônia, estava na Cracóvia, e eu estava sozinho viajando, fazendo reuniões. Eu tive uma reunião na Cracóvia, minha reunião seria, seria num domingo, meio-dia. Cheguei no sábado, final da tarde, na Cracóvia. Deu uma hora e meia da manhã, eu simplesmente estava deitado na cama de um pronto-socorro, no meio da, da Cracóvia, sozinho, e chorando, e sem a mãe ver, né? É onde que o empreendedor chora e a mãe não vê. Então, tipo, e a reunião super importante no dia seguinte, estava super bem preparado e tudo, só que, cara, uma hora a máquina falha e você não sabe de onde que veio a falha, né? Então eu passei por isso na Polônia e desde então, desde então comecei a observar mais esse lado assim. Então acho que minha vida de lá para cá melhorou muito. Nunca mais a máquina falhou e tem realmente me preocupado, né? E uma coisa que eu mudei de lá para cá, inclusive, eu vi um TED que eu acho que mudou assim a minha rotina, eu me adaptei depois que eu escutei esse TED. Foi sobre sono e a importância, a importância do sono, né? E foi você que mandou, é isso mesmo. O Andrew que mandou. Por que eu assisti esse TED uns 20, uns 20 minutos de TED, né? E, cara, eu tenho que lembrar. Você, tem um livro. Você muito me manda bom. o link que eu vou postar no Instagram. Desculpa te derrubar, que chama Why We Sleep, que é muito bom. Esse livro. Não sei se o TED era sobre ele. Muito bom. Cara, é assim, eu assisti o TED e eu falei, não é possível que é assim. É um negócio absurdo. É do nível, tipo, se você dorme 4 horas numa noite, que já é bem menos do que você deveria dormir, tem gente que seis é suficiente, mas idealmente a pessoa tem que dormir 8 horas. Se você dorme quatro horas, não estou nem contando aquelas noites que a galera vira embalada, sem dormir. Então, se você dorme quatro horas uma noite, no dia seguinte, nos dias seguintes, a sua defesa do organismo ela cai 75%. É um negócio absurdo, cara. E quatro horas de sono, sabe? Então, o corpo vai aguentando. A gente é novo, o corpo vai aguentando, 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 mas tem uma hora que ele pifa. Então, eu passei por isso ano passado e eu vi que eu precisava mudar, pô. Senão, a gente não ia conseguir realmente... É, Tomar as decisões que a tem que tomar no dia a dia, né? E, enfim. Então foi Sim. um negócio pesado, mas, a, a... mas que foi importante. Claro. Mas além a, a da empreendedora reza que o empreendedor tem que se matar, ele tem que trabalhar 20 horas por dia. Inclusive, eu passei por um, por, por um deles hoje que dizia isso. Então, será que está certo isso, Diego? Bom, eu digo que eu trabalho um volume desproporcional. <laughs> uhum. Você acha que isso te deixa mais propenso a errar? Conheço a peça. Eu tenho acertado mais do que errado. É, é, eu acho que essa é uma escolha individual. Assim, eu estou vivendo um momento na minha vida, na minha trajetória, na nossa empresa, que eu poderia ir mais devagar e, e dar tempo, mas eu tenho a oportunidade de fazer um negócio que eu acredito que deixa um arranhãozinho na história. Uhum. Então, eu estou disposto a sacrificar um pouco. Eu sei que, que, às vezes, eu agradeço muito a minha esposa, que é muito compreensiva, a minha família, etc. Mas é uma escolha. Uhum. É, entendo riscos e problemas, mas eu acho que quando o trem passa, você tem a chance de pegar. Eu sou o cara que pega. Isso tem muito a ver com a questão do medo. Assim, é. Eu acho que se você não tem um friozinho na barriga, você está aposentado ali e. Acabou, você tem que estar tá tentando. Pelo menos é uma escolha. Cada um faz como quiser, mas eu acredito muito que se você tem uma chance de fazer uma coisa que você vai se orgulhar, que, que vai te realizar, eu não tenho problema nenhum em trabalhar um volume desproporcionado. Eu chuto que seu recorde foi três um dias sem dormir, hein, que... Dieguinho? Oi? Eu escutei que você já ficou três dias sem dormir ralando, hein? Não, não você é exagero. Mas eu, eu durmo pouco. Você acabou pro trabalho. É, eu tenho feito exercício uns 10. Uhum. Falando sobre isso, é, é interessante que você tocou. Quais, quais são os mecanismos que vocês usam para se manterem mentalmente sãos e evitarem as cagadas, por seja por burnout ou irritação ou qualquer coisa que tenha a ver com as jornadas de trabalho intensas? Israel. Academia, eu acho que é um negócio legal para mim, mas carte Andar de kart e automobilismo, para mim, é o melhor de todos. Inclusive, eu tenho um campeonato agora. Eu saio daqui correndo, vou para o campeonato de kart. Porque é o seguinte, você está ligado na corrida, na pista, você é melhor nem ir. Então, é o único momento, acho que eu me desligo, assim, 100% de tudo. Porque é necessário se desligar, né? E você consegue se desligar porque a adrenalina é tão alta que você foca muito no que você está fazendo. Até quando você está dormindo, às vezes, você está trabalhando, cara. você está sonhando com alguma coisa do trabalho, mas no caixa não tem jeito. Não tem como você pensar em melhos no meio de uma, de uma, de uma prova. É impossível. Eu tô no momento de reflexão. Tô sem voz, estou pensando muito. tanto É verdade, tanto que a saúde é importante, porque isso é reflexo de tudo que eu estou passando. E eu já tive um burnout também, de, de pro para o hospital, que já foi um reflexo. Disso. Eu tenho um sócio. O Renato está aqui, não me deixa mentir. Ele é a pessoa mais produtiva que eu conheço na minha vida. E ele, o lema dele de vida é equilibrar a vida pessoal com o profissional. O Pedro, que já leu esse livro, que chama Why We Sleep, que é a Bíblia da empresa, ele está quase medindo se todo mundo da empresa está dormindo 8 horas por noite. De verdade, de tanto que ele acredita que é importante para a pessoa, ele pergunta se todo mundo está fazendo exercício físico. Eu acho que tudo é uma escolha, mas a gente sabe que sim, é científico isso. Se a gente dorme se a gente faz exercício, a gente vai nas nossas horas de trabalho produzir mais. E a gente pode trabalhar mais porque está fazendo algo que a gente gosta. A gente está fazendo com com felicidade, você acaba se dedicando mais. E o ritmo de trabalho ele é ditado pelo ritmo de trabalho dos seus colegas. É isso que é que dito o ritmo de trabalho. Então eu estou numa busca da disciplina agora nesse momento. Mas o que me, o que me ajuda muito é eu acredito em Deus. Eu oro muito. Deus está é, na frente da minha vida em, todo, em tudo. Então isso me ajuda muito esse lado espiritual. É, exercício físico, que eu faço exercícios pelo menos duas, três vezes na semana, tenho que voltar a ter uma disciplina. E família. Família me reenergiza, estar é, tá em família, com fraternização. Então, tempo sempre dedicar e priorizar essas coisas frente ao a tudo que a gente vive também, que eu acho que é muito importante. Sim. Diego, além das, dos 10km para chegar no <laughs> trabalho. Eu gosto muito de tocar guitarra, é um negócio que me desestressa e, e, e acho. Que eu... Me, me, eu concentro naquilo, eu aprendo. Tem a coisa do mastery, de ficar um pouquinho melhor naquele negócio todo dia. um negócio que me relaxa muito. Eu gosto muito de tomar cerveja com meus amigos, fazer churrasco. É, é, acho que esses são os principais. Legal. Eu acho que seria legal abrir para a plateia para perguntas. Alguém tem alguma pergunta que gostaria de fazer para os nossos panelistas? Ali, por favor. Tem um microfone para ele? Tá vindo ali. Obrigado. Nessa última parte, vocês falaram muito sobre orações, sobre academia, sobre guitarra, como recursos externos para ajudar a diminuir o próprio estresse, diminuir a possibilidade de erro de vocês. Pensando na equipe, pensando em vocês mesmos, que outras maneiras mais estruturadas ou mais ferramentais vocês têm usado para si próprios e para as equipes? Israel? A primeira coisa que me veio na... Sua pergunta foi complexa, né? bem elaborada. Hein? A primeira coisa que me veio na cabeça é que, de três em três meses, eu reorganizo a minha rotina diária. Porque ela muda. E assim como as coisas na própria empresa mudam. Né? Por isso, inclusive, que os OKRs são de três em três meses. As coisas mudam muito rápido. Inclusive, você tem que adaptar a agenda por isso. Então, de três em três meses, eu pego a minha agenda e eu já bloqueio horários específicos para eu não falhar em algumas coisas que eu não gostaria de falhar. Então, uhum. tanto no trabalho quanto na vida pessoal. Então, eu, particularmente, eu tiro amanhã para coisas pessoais eu tiro o restante do dia para melhos. Então, até o meio-dia, o Israel faz coisas pessoais, diversas coisas pessoais. E a partir do meio-dia, ele não tem hora para acabar, mas o importante é lembrar das oito horas de sono depois também, fazer isso tudo e se equilibrar. Mas eu já coloco, eu já bloqueio os meus horários, é, não somente pessoal e profissional, mas eu já bloqueio coisas específicas, meus long tail, é, para saber o que, é que eu tenho que fazer. Assim. Inclusive, minha agenda é toda colorida: né? você vê, ó, o deslocamento, sair de tal lugar para ir em tal lugar. Eu coloco isso tudo lá para eu saber que aquela hora é importante que eu esteja fazendo aquilo, senão eu vou atrasar meu dia inteiro. Eu tenho alguns rituais na empresa para compartilhar com você. É, a gente, toda vez que a gente começa, né, que faz as metas do do quarter, a gente também coloca metas pessoais. E depois a gente vê se as pessoas cumpriram. Então, ah, eu queria correr, correr uma maratona, eu queria emagrecer 5 quilos, eu queria, enfim, vou me casar. Então, tem várias, cada um tem assunto, a gente também incentivar as metas pessoais, da vida pessoal. A gente tem um canal de lifestyle no Slack, que as pessoas compartilham boas práticas, a gente tem pessoas muito aventureiras no Beer Coffee. Como a gente é um time 100% remoto, a gente tem pessoas do Peru, Budapeste, Portugal, Brasília. Belo Horizonte, São Paulo, a gente não tem escritório, literalmente a gente usa o nosso produto, então Anywhere Office. E aí a gente, tem, a gente cria rituais para que a cultura de todo mundo se sentir parte daquilo não se perca. Quais são os rituais? Acho muito legal de compartilhar. A gente tem um board de cultura que a pessoa se batiza nômade depois que ela passa por ele. Mas algumas coisas que ligadas à, à qualidade de vida. Além desse, desse canal que todo mundo compartilha boas práticas, a meta que a pessoa coloca, a gente tem meditações online, 100% remotas via Zoom. Todo mundo entra no Zoom, inclusive a pessoa que vai dar a meditação, 15 minutos. Todo dia, meio-dia, a gente tem um link aberto do Zoom que chama Happy Hour Nomads. Todo mundo entra lá durante meia hora, quer bater um papo com alguém, quer falar sobre alguma coisa. E a sexta-feira é a sexta-feira do conhecimento. Então, sempre é uma área da empresa que entra e todo mundo faz perguntas para aquela área. Que gostaria de saber, aquele vídeo é gravado, vira conhecimento para a gente depois. Uhum. É, a gente faz um retreat. A gente quer fazer a cada semestre. A gente fez o primeiro, porque, frente às boas práticas do trabalho remoto. As equipes que estão na mesma cidade, a gente tenta trabalhar uma vez por semana juntos e a gente, nossa, qual é sempre com vídeo, nunca sem vídeo, sempre tem que ter vídeo porque a gente tem que se ver. É, a gente faz o retweet, então a empresa inteira se junta é, durante quatro dias. A gente fez um até agora, espero que a gente faça vários. Outros, a gente quer fazer uma a cada semestre. E aí, olha que bacana, a gente tem a Paulinha do financeiro que ela dá aula de yoga. A gente não só são quatro dias para a gente alinhar métricas, alinhar valores, cultura onde a gente quer chegar. Mas a gente propõe atividades em que as próprias pessoas com seus talentos dão aquelas atividades. Então a Paulinha professora de yoga, ela dá uma aula de yoga bem de manhãzinha. O Pedro a adora, a gente foi para um lugar de praia que escalava a pedra. Então é um super trabalho de equipe, tem, uma super... tem um propósito por trás, mas são coisas que a pessoa gosta. Tem um ritual também, não sei quem trabalha remoto, que eu vou compartilhar o último que a gente adotou é da NASA. Tem uma call de KPI que a gente faz a cada 15 dias para alinhar os números. Então, é uma call mais densa, a gente tem todo mundo, Ela dura uma hora e meia, então todo mundo tem que estar presente naquele momento. Então, para todo mundo entrar na mesma vibe, nós temos os nossos hertz de energia, né? Isso é comprovado. E a gente está com uma pessoa que está no fuso horário lá em Budapeste quando começa a call, que já está de noite. A outra está de manhã, a outra está na hora do almoço. Uma acabou de resolver um problema aqui. Então, para todo mundo entrar na mesma sintonia, quando a gente começa a call durante o primeiro minuto, uma pessoa escolhe uma música. E aí não importa onde você esteja, você está no coworking com o seu laptop aberto. Eu estou lá no meio do cubo. E aí, a gente dança durante um minuto aquela música. E aí, se eu gosto de rock, eu vou colocar rock. Se a pessoa está perto do carnaval, eu coloco uma música de carnaval. E é impressionante que depois daquilo, que a música também tem um poder, né? De nos... uhum. A gente entra numa vibe, tá todo mundo ali presente. Então, isso faz diferença, porque a gente vai falar de um número, já que a gente está falando de qualidade de vida, e a gente quer que todo mundo entre na mesma história. Então, isso é um ritual, é da NASA. Então, é comprovado cientificamente. Então, a gente tenta adotar isso só compartilhando alguns rituais, alguns que a gente usa. E você acha que esse entrosamento ele reduz a possibilidade de erro porque melhora a comunicação, Sim, por exemplo? com certeza. Uhum. É, porque, na verdade, como a gente faz muitas dailies de calls para falar de trabalho, esses momentos que a gente criou para as pessoas falarem de vida pessoal são importantes também. Porque a pessoa pode estar com um problema que quando você está sentado lado a lado, você vê ele chegando e fala, pô, o que aconteceu? Você está bem hoje? Não, não, minha avó não está bem. Você sabe quando você está trabalhando fisicamente. Então a gente cria esses momentos justamente para que a gente possa ter essa parte do pessoal também sendo abordado ali durante a rotina de trabalho das pessoas. Uhum, perfeito. Você, Diego? É, eu acho que a gente tem várias coisas comuns, assim, coisas tipo retreats, é, encontros educativos, coisas temáticas. Então, para adicionar umas coisas que eu acho que são bem legais e que ajudam a gente a direcionar, que a gente faz lá. Uma coisa que a gente implementou, acho que está indo para o terceiro trimestre agora, antes a gente media é, INPS, o quanto que os nossos colaboradores, eles recomendam a empresa para outras pessoas trabalharem. E é muito importante você medir o INPS, significa que a pessoa gosta, confia e recomenda. Uhum. Mas a gente começou e falou isso aqui não está dando todos os insights que a gente deveria. A gente preza muito por cultura, então a gente colocou culture coherence. A empresa é co é, ela pratica o que prega, ela é coerente com o que ela fala que é a cultura dela. Uhum. E isso para mim é um compasso moral, porque se a empresa está sendo incoerente, a gente tem um problema muito sério. Claro. É, acho que um outro que é muito legal é o, o employee effort score. A pergunta é assim: de 1 um a 10, o quão difícil é fazer o seu trabalho? Uhum. O nosso objetivo é tornar mais fácil, é automatizar, é dar ferramenta, não é aumentar a produtividade, é tornar a pessoa mais produtiva para poder conciliar. Então, eu acho que esse approach orientado a dados ele ajuda bastante. Uhum. Mais alguma pergunta? É, eu já estou com o microfone aqui na mão. Antes... Uh... Ah, eu já estava com o microfone na mão, é, que já tinha pego dele. <laughs> Bom. Mas, bom, basicamente, a minha pergunta é para o Diego, tá? É, eu queria que você voltasse para o ano de 2016, 2017. Eu conheço um pouco dessa história, mas para você compartilhar com o pessoal aqui é, a sua entrada no mundo do SaaS e qual como é que foi a sua curva de aprendizado até você virar o cara papa do SaaS e até você escalar a tua empresa? Porque eu vejo que, tipo, antes do SaaS ficar sexy no Brasil, você deu aquele pulo do gato, apareceu de todo mundo. Ok quem me dera, eu sou estudante ainda nessa área. Bom, é, eu sempre fui um cara que gostou muito de estudar, e quando eu estou à toa, eu tô estudando algum assunto. Então, trabalho e lazer se misturam para mim. Assim. É, quando a gente estava preparando para empreender, a gente estava estudando modelos de negócio, vendo benchmarks lá fora a gente montou o negócio, mas a gente nem sabia que aquilo ali tinha comportamentos de assinatura de SaaS no d zero. Quando a gente ouviu essa palavra-chave, a gente falou putz, eu vou mergulhar e vou consumir o máximo que eu posso. Eu acho que tem dois momentos na nossa história que são pontos de inflexão. O primeiro foi quando a gente descobriu que era SaaS e falando, então vamos criar uma cultura de métrica SaaS. E aí eu fui para Boston, eu abordei o David Scott que é o esse cara é o papa. <laughs> É, eu entrei na agenda dele de todas as maneiras possíveis e é, aprendi muito com ele eu tive uma mentoria que me economizou uns bons anos era um conhecimento que realmente não era acessível ou comum por aqui eu acho que um outro momento que é um ponto de inflexão foi quando a gente curiosamente eu também fui para Boston para contratar um VP eu fiquei na casa dele uma semana até ele fala, vou mudar para o Brasil e vou entrar no time. Acho que foi um outro ponto de inflexão. E a questão do conhecimento, essa multiplicação, a gente gosta muito de compartilhar as coisas que a gente aprende. Então, o David Scott me doou umas quatro horas do tempo dele. Eu falei, cara, eu vou traduzir o material dele básico aqui para português, porque se isso ajudar um monte de gente, igual me ajudou, vai ter um impacto legal. E, e é bem legal, porque sem querer, não foi projetado. Muita gente que está querendo entrar no mercado e aprender acaba passando pelo meu blog. Os Bem. caras que eu mais admiro nesse espaço, o David Scott, o blog dele é o forentrepreneurs.com. Ele é muito técnico e muito bom. O Tom Tungus é um cara mais analítico. Ele não é. O David scott ele é mais professor. O Tungus ele ele faz análises de segmentos de mercado, tendências. É um outro cara que eu admiro bastante. É, o meu blog é sasholic.com. Então tem, tem muita coisa legal lá. Eu, de vez em quando, quando dá tempo, compartilho uma Aí coisa, uma outra. ideia para um novo post. É, não, já tem, tem já esse tem. post lá. É. <laughs> Você tá, não está lendo o, o blog, é. então. Você não está lendo o blog do DJ. Mais alguma pergunta, gente? Aqui. Eu tenho uma pergunta. É, eu imagino que vocês começaram com empresa minúscula e hoje em dia já tem um tamanho médio que teve várias vezes onde tiveram que mudar completamente o que, que vocês tinham que fazer e como é que vocês operavam um ponto de inflexão. É, como que vocês notaram que era aquilo que aquilo era necessário e como que vocês atuaram para fazer a mudança? Quer começar a desempacar? Comecem agora que é eu vou elaborar. Pronto. a Minha profissão a uma ótima <laughs> resposta para você. É, a, com a nossa a caminhada empreendedora, a gente começou, como eu disse antes, com o TIS, do que durou dois anos. E a gente descontinuou porque a gente viu que, do jeito que estava, não ia para frente, não ia sobreviver a empresa. Por quê? É, a gente criou uma, um aplicativo que era voltado para o público final, B2C. É, a gente começou sem um modelo de negócio estruturado. Então, uma dica: nunca comece em nada que você não teste antes, você ganha um real com aquilo que outras pessoas vão comprar, literalmente. Para lhe dar o um modelo de negócio, é, é, é meio óbvio, mas é super importante. Na época, a gente tinha, mais uma vez, né, no papel, no sonho, no discurso, na venda, tudo dá certo. A gente chegou até 200 mil usuários, mas não, não gerava receita recorrente. A verdade era essa. E a gente foi vendo. A gente chegou a gerar a receita de projetos, mas para ser uma startup com um modelo de negócio escalável, não ia, daquele jeito que estava, não ia, não ia dar para continuar. E as nossas métricas de engajamento também não eram boas, as pessoas não voltavam, elas entravam e a gente não tinha recorrência da volta. Então a gente viu que a gente tinha que mudar o modelo de negócio, e nesse mesmo momento, com o time que começou o TIS, a gente estava com um problema também de alinhamento de expectativa entre os sócios, então duas pessoas resolveram não continuar. Pô, e aí nesse mesmo momento a gente teve uma pessoa que quis embarcar nisso com a gente que é o Eric que é o nosso CTO até hoje porque acreditou é, no propósito que a gente queria fazer então essa a gente fez uma primeira a gente descontinuou mesmo a gente desligou o servidor descontinuou o aplicativo mas a gente já tinha começado um outro negócio que era o Beer Coffee só que o Beer Coffee quando começou ele era um outro modelo de negócio diferente do que a gente está atuando hoje também completamente diferente e a gente é, mais uma vez entendeu que apesar de todos os erros que a gente cometeu, notícias de a gente ter aprendido e não cometido os mesmos. Com o Beer Coffee, ele era um aplicativo voltado para o público final. Então, ele demandaria, pelo ticket que a gente gerava a cada transação, milhões e milhões de usuários para ele ser rentável. E aí, a gente aprendeu escutando o mercado mesmo. A gente viu uma dor maior que a gente poderia resolver e a gente começou a validar as coisas de uma forma muito mais lean, apesar de a gente ter tentado fazer linda na primeira vez. A gente... É receber um investimento anjo, o que foi um aprendizado, porque como a gente quando você tem dinheiro, é, eu escutei de uma vez de um mentor que ele falou cuidado com as empresas começam a falir quando elas têm muito dinheiro, que elas começam a tomar decisões, é verdade, é aí que começa a falir, não é quando está sem, começa a falir quando está com muito, dependendo das decisões que você toma, porque você toma decisão com menos risco, é, quando você está com escassez e testando com soluções criativas, de repente você não contrata uma pessoa e começa a desenvolver uma linha de código que não tinha necessidade de desenvolver e hoje a gente não desenvolve nenhuma linha de código antes de validar de uma forma super simples antes, via Typeform, via Google Drive, via o que for. A gente só faz depois uma linha de código se a gente validar de uma forma bem simples. Isso até hoje, em várias coisas novas que a gente vai fazer. Então, esses foram os grandes aprendizados. E aí a gente mudou o modelo, aí encontrou o modelo, encontrou a recorrência, viu que tinha uma dor maior. E aí a gente... É... Entendeu que era esse o caminho que a gente tinha que seguir, mas os aprendizados que a gente teve ao longo dessas duas experiências foram esses, se eu puder. Legal. Eu vou, pessoas... um, eu vou dar um boi para vocês dois aqui e pegar mais uma última pergunta que na audiência tem aqui. Boa noite, pessoal. É... Acredito que dentro da Melos, da BioRockoff, do Doze, tem uma equipe gigante. né? Começa devagarzinho no escritório e tem aquela equipe monstra assim depois. Eu vejo as fotos da Melos em eventos na Praça da Liberdade com aquele tanto de gente. Eu conheço pessoas que trabalham no e vejo aquele é, aqueles zoom cheio de quadradinho com um monte de gente no story lá e acompanhadores também. E tem gente pra caramba. Eu queria saber uma dica para poder ter uma gestão de equipe. Hoje eu estou à frente da equipe na minha empresa, da minha empresa e para mim é muito difícil porque Cada dia um está com humor e tal. Então, assim, além de ser uma contratação sempre nova, você tem que alinhar aquela pessoa que chegou agora com a equipe toda. Dentro da equipe ainda vai ter várias ali variáveis. Qual dica que vocês têm para um alinhamento de equipe bem legal e ter aquela harmonia bacana que dá para ver que tem em todos aí? Dez segundos, então, para responder toda a pergunta dele. Acho que um dos principais pontos de inflexão nosso foi quando a gente montou um escritório em Manaus, a gente tem cerca de 60 desenvolvedores em Manaus. Não, aí vai demorar mais que 10 segundos. <laughs> Mas talento, basicamente. Tem, a gente conseguiu muitos talentos lá. Tem no podcast do Ryan também. E sobre, sobre a sua outra pergunta, eu diria, investe 80% do seu esforço no recrutamento. Isso vai facilitar a gestão. É, Para complementar, eu diria que transparência, alinhamento, expectativa constante realinhamento e o seu trabalho é prover direção, não é falar o que as pessoas têm que fazer, onde a gente acredita que deveria ir e receber críticas e bater bola. Acho que isso é um ponto muito importante. Assim, a gente quando começa a gente tem muito aquele viés de fazer e quando você tem 400 pessoas é, é, você não pode fazer mais. Quando você faz você deixa 350 pessoas desamparadas. Então é um, essa é uma mudança de padrão que para mim também é bem desafiadora. estou aprendendo, é, mas eu acho que é relevante. E eu acho que o outro ponto é, é engraçado que esse painel é sobre erro e a gente estava falando sobre mudanças. É, cara, uma empresa para sobreviver, se é uma empresa secular, ela tem que ser maleável e ela tem que ser aberta a mudanças, a erros, a adaptação. Então, criar uma cultura punitiva ou uma cultura onde não é incentivado o erro ou o experimento não dá certo. Se você cria uma empresa que o sistema se autocorrige, aí eu acho que você vai durar 100 anos, etc. Uma coisa que eu aprendi além do que eles falaram também é a, a, a contratação é muito importante, mas baseada mais nos valores da empresa do que no skill técnico. Porque a gente está em constante desenvolvimento, a gente tem que aprender e desaprender muito rápido várias questões. Né? Claro que você, conseguir, você vai tentar alinhar sempre os dois: a pessoa tem um skill técnico para a vaga, mas nunca abra mão se ela tem um skill técnico, mas ela não tem os valores. Isso, com certeza, depois vai dar errado. É, e a gente está sempre a serviço do próximo também, no sentido de multiplicar o conhecimento, empoderar o próximo. A gente sempre, fala, a gente sempre incentiva as pessoas a pensarem: como que você pode, essas atividades que você está fazendo hoje. Qual que é a forma de você não estar tá fazendo mais essas atividades no futuro? Porque você multiplicou seu time ou porque você achou uma forma automatizada de fazer isso? Então, a gente está sempre desafiando as pessoas a terem autonomia de pensar nessa forma. Agora, por se tratar de pessoas, você sempre vai ter que dedicar um tempo muito grande para entender as pessoas, porque vai ter, vão ter várias questões do dia a dia que você vai ter que alinhar. Você falou, tem problemas no time, tem conversa e a, é conversa. Você vai ter que dedicar a maior parte do seu tempo conversando com as pessoas nesse início. É, alinhando expectativas, mas entendendo a vida da pessoa como um todo é, e tudo baseado em entrega, resultado, transparência, aí dá certo no final. Mas é dedicar tempo mesmo. Legal. Gente, ótima discussão, mas infelizmente é só o que dá tempo de fazer hoje. Queria agradecer vocês pela companhia, pelas perguntas, a generosidade do Israel, da Roberta e do Diego. Palmas para eles. Legal.